aqui, por exemplo, como governador da região de Cacheu, para participar neste ateliê, que visa melhorar e harmonizar intervenções de autores ligados à área de saúde, para melhor fazer o seguimento, porque os problemas de SIDA a nível do mundo é extremamente difícil, é um problema grave para a sociedade, sobretudo para a sociedade africana. O que é importante é a coordenação do trabalho entre diferentes regiões aqui da fronteira, Guiné-Bissau, região de Cacheu, sobretudo, Suguinchó e Gâmbia. Estão aqui técnicos ligados à área de saúde, que acho que é muito importante fazer troca de experiência, discutir problemas ligados ao problema de SIDA. Eu acho que é preciso sensibilizar pessoas, sobretudo a população, para saber que existe o perigo. SIDA existe realmente. É preciso que pessoas saibam prevenir para melhor não criar condições de propagação. Isso é importante. Estamos aqui, mais uma vez, eu acho que esse ateliê vai permitir a coordenação do trabalho entre Guiné-Bissau, Senegal e Gâmbia. Isso porque Guiné-Bissau tem fronteira com o Senegal, os Guiné-Bissau. Por exemplo, se estando aqui fazendo esse ateliê hoje, acho que é muito importante para Guiné-Bissau poder receber já o outro ateliê a tratar do mesmo tema, que é fundamental. Porque eu acho que estando aqui, fazendo mais parte da Guiné-Bissau para fazer o ateliê sobre este assunto, nós temos que apelar organizadores e financiadores que olhem para a Guiné-Bissau e problemas de SIDA, como disse no meu discurso, não tem fronteira. Portanto, não é fácil combater num lado deixando o outro. É preciso envolvimento de todos os atores, tanto na Guiné como no Senegal, na Gâmbia, estando junto, a treino do Senegal e na Guiné-Bissau, para podermos fazer face à luta contra a SIDA.